Você que está acompanhando o Esporte Interativo em todo o Brasil, seja bem-vindo a esse maravilhoso estádio. Estádio maravilhoso, gramado perfeito, a bola já está prontinha aí para ser chutada de um lado para outro. Ale Oliveira que vai estar comigo aqui na cabine de transmissão da TNT. E nós temos o nosso outro comentarista, Mauro Betting. Hoje vai trabalhar no gramado, bem pertinho dos jogadores, bem pertinho aí dos atletas. Acredito que as duas equipes mereçam chegar à classificação. Como só pode passar uma, que vença a melhor, né? Eu espero um jogo aberto, chances de gols para os dois lados, muita festa da torcida, pipoqueiros felizes, enfim. Hoje eu estou num dia muito feliz, muito alegre. Aí sim, hein? Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Vai ficar pressionado, vai ter que quebrar essa bola. Despacha para o campo de ataque. Bota na frente. Chega em cima ali a marcação. Chegou o robô dele. Pé direito, deu o tapa. João Félix. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Semedo. Levantamento. De cabeça. Consegue se livrar dela mais rápido que a marcação. Ó a bola por elevação. Tirou a zaga. Bota na frente. Robertson. E aqui tem falta. Bota na frente. Cristiano Ronaldo! A ideia foi legal, ele pegou tão bem na bola. Se você confere a super produção, invocação do Mal 2.
sequência do primeiro, agora o casal vivido por Vera Farmiga e Patrick Wilson, investiga fenômenos paranormais, viaja a Londres, onde uma mãe solteira com quatro crianças é assediada por uma presença demoníaca. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for, porque não dá para perder esse gol, não. Toma a bola. Bola pra frente. Aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Olha o lançamento. Matou uma barata linda. Ele tem que tomar dominó 3 vezes ao dia. Errar é humano, mas bem que havia outra hora pro cara pisar na bola como ele fez agora. Cristiano Ronaldo. Cruzamento. Escanteio. A bateria antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Pintou. E é forte. Ótima visão do jogo também, só faltou acertar o passe. Quatro pegou a falta. Para os 45 minutos decisivos. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Cristiano Ronaldo. Pé direito, rolou. De bola pela direita. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado, mas segue o jogo, faz parte dele. João Félix. Cristiano.
Silva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Olha que bola, rapaz. João Félix. Cruzamento com muita força. Olha que bola, rapaz. E ele perdeu o gol. Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. Já vai embora. É, meio sumido no jogo. Foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. É um jogador que erra muito, é um jogador que precisa estar muito concentrado num jogo como esse. Vai despachar essa bola para o contra-ataque, toca o pique para frente. Bola pra frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Pé direito, deu o tapa. Pé direito, rolou. Aí ela ficou viva. Toma a bola. Quatro, pegou a falta. Agora é falta pra cartão? Não acho que tenha sido para cartão. Acho que a falta da disputa de bola ali. E sexta, a partir de 10h30 da noite, os zumbis vão invadir a programação do Space com o Clube do Medo Espacial Infectados. Próxima quinta e sexta, a partir de 10h30 da noite, no canal Space. Bola pra frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Ela ficou tranquila pro goleiro. Tempo para mais nada, levanta os braços, o ar pro fim de jogo.